Olá, queridos e queridas, para quem ainda não me conhece, meu nome é Verônica França, eu tenho o blog Brechó para quem é chique desde 2009 e hoje eu trouxe aqui para o canal um vídeo que há muito tempo eu não faço, que é sobre o que veio na minha Glam Box. Glam Box é uma caixinha que a gente faz assinatura. Eu já tinha Glam Box antes de ir para o Paraguai, eu cancelei porque eu ia passar um ano fora e aí, na minha opinião, não valeria a pena ter uma assinatura no Brasil. E esta é a minha primeira caixinha depois que eu voltei a assinar a Glam Box. É a caixinha de agosto de 2018. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link com as postagens antigas minhas lá no blog, mostrando o que veio em cada caixinha que eu recebi na época. E é bom para que vocês tenham uma ideia do que costuma vir na Glam Box. Antes de voltar a assinar, eu dei uma pesquisada e, como sempre, tem as pessoas que gostam, as pessoas que não gostam. E a assinatura depende muito do que você quer, qual é o seu objetivo. Por exemplo, eu não costumo ir a farmácias pesquisar, procurar produtos novos para testar, e esta assinatura para mim é muito bom porque vem produtos de marcas, estilos que eu geralmente não compraria, normalmente não compraria. Então é bom para testar, é bom para conhecer, a gente conhece muita coisa boa e é claro que sempre vai ter um item que você não vai gostar. Mas aí o que eu posso fazer? Não é que às vezes aquele item não é bom, mas sim que não é o seu perfil ou é um tipo de produto que você não usa muito. Então você pode desapegar, pode presentear. No meu caso, que tenho aqui o canal e gosto de fazer sorteios, eu posso juntar com outros produtos e fazer um sorteio. Então tem jeito para tudo e eu particularmente gosto muito da Glam Box. Vou deixar aqui também na descrição do vídeo o link do meu convite para você que ainda não conhece a Glam Box, você que gostaria de assinar a Glam Box. Sempre tem alguma promoção, seja desconto ou produto a mais, como brinde, por exemplo, pela assinatura. E tem também o Glam Club. O que é o Glam Club? Conforme você vai recebendo as caixas, vai divulgando, vai convidando novas pessoas para assinar a Glam Box, você vai acumulando pontos e esses pontos você pode resgatar produtos, que sempre tem produtos novos atualizados lá no Glam Club. É isso, e vamos logo mostrar o que veio, não é verdade? Que é o que você está querendo saber. Eu achei estranho que a caixa veio retangular e geralmente ela é quadrada, mas eu vou mostrar para vocês o que veio na minha caixinha. Veio de brinde este shampoo a seco. Eu gosto dessa marca. Eu gosto também da marca Batiste. E eu uso muito porque o meu cabelo é misto e eu não gosto de lavar todos os dias. Eu lavo a cada 2, 3 dias. E o shampoo a seco é bom porque a raiz não fica oleosa, não fica com aquela aparência ruim. E esse aqui é anti-caspa. Olha, não tinha conhecido o anti-caspa. Uma ótima aquisição. Ele veio fora da caixinha porque ele não cabia na caixinha, porque a caixinha está repleta de produtos. Esta é a caixinha deste mês de agosto de 2018. Eu gosto muito das caixinhas da Glam Box, são de materiais resistentes e a gente sempre pode reaproveitar. Olha, bem cheinha. Uau! Vamos lá. Colgate Luminous White Brilliant Sorriso Mais Branco em uma semana. Ok, não é um pasta de dente, mas eu confesso que se eu fosse ao mercado hoje comprar uma pasta de dente, eu não compraria essa especificamente. Eu até gosto da Colgate,
mas vai ser bom conhecer e experimentar esse produto. Outro produto que veio foi o Pro Pantolderma creme hidratante concentrado para renovação e hidratação. Ideal para áreas mais ressecadas, eficácia comprovada, livre de parabenos, perfume e corantes e dermatologicamente testado. Com Pro Vitamina B5. Ele é tipo Bepantol, né? Seria quase um genérico ou inspirado no Bepantol. Olha, pode ser usado nesses lugares que costumam ressecar com mais facilidade, né? Lábios, cotovelo, joelho, calcanhar, áreas de atrito constante, áreas depiladas, unhas e cutículas e em região tatuada. Mais um produto bom que eu com certeza não iria à farmácia só exclusivamente para comprá-lo, mas achei interessante. Delcolônia da Davene. Este é da fragrância Flor de Lírio e Verbena, 250 ml. Eu gosto do cheiro verbena, eu gosto do cheiro cítrico e é mais um produto interessante porque, por exemplo, eu gosto muito de perfume, eu gosto muito de Eau de Parfum porque a fixação é maior, mas esse tipo de colônia é boa para a gente usar num dia mais quente, para ser uma coisa mais fresca e... Quem quiser também pode usar como desodorizador de ar para poder usar no banheiro ou na sala para ficar um cheirinho gostoso quando a visita entra. Enfim, tem várias funções. Outro produto, ó, é da Kert, eu gosto muito da Kert. E este é um shampoo sem sal para cabelos coloridos ou com mechas. Keragen Evolution Nutricolor, 300 ml. Grandão, né, gente? Eu não conheci esse produto, mas é da Kert, só pode ser bom. A Kert é uma marca muito boa e eu achei interessante. Eu não me lembro de ter usado anteriormente algum shampoo sem sal e este é sem sal. Este sabonete, ó, também é de verbena, da marca Avatin, energia e renovação para estante de puro bem-estar. Sabonete em barra, bem grandão, um sabonete de 120 gramas, bem gostosinho. Aqui um produto que eu nunca experimentei, que é um removedor de esmalte da marca Farmax, hipoalergênico, sem acetona e sem perfume, acho interessante. Eu sempre usei acetona, apesar que eu sou uma pessoa que não costuma fazer unha com frequência. Então, acetona é uma coisa que dura eternamente aqui em casa, mas achei interessante. Mais um produto para testar e, quem sabe, trazer aqui para o canal o conteúdo da resenha, o que eu achei, se valeu a pena. Mais um produto. Viram quantos produtos? Este é mais um produto, é um produto da Avon. Avon Encanto. É um hidratante. Aqui está que é para pele extra seca. Minha pele não é extra seca, minha pele do corpo é normal. Então é um produto que fugiu um pouco aí do meu perfil. Porque sim, você pode preencher um perfil dizendo em relação ao seu cabelo, ao seu corpo, à textura, a toque, se é seco, se tem oleosidade e tudo. E os produtos mais ou menos vêm dentro deste perfil. É claro que sempre vem um produto fora. São produtos que quase vem para todas as assinantes, então por isso que eles fogem um pouco do perfil, mas também é mais um produto que tem sempre alguém na sua família que gosta, que vai usar, que você pode dar, você pode presentear e eu posso juntar para sortear. Foi isso que veio aqui, veio também a propaganda deste filme. Gente, Vidas à Deriva eu já assisti. É um filme muito bom, mas é um tipo de filme que você tem que assistir com lencinho, porque é pra chorar. Filme baseado em fatos reais, olha, você já assiste sabendo que o negócio não vai ser fácil, mas o filme é lindo, é muito bom e eu gostei muito, recomendo. Eu não sei se ele está nos cinemas ainda, porque como não é um blockbuster, não é um filme de ação,
este tipo de filme costuma sair com muita facilidade da grade do cinema. E a propaganda do Colgate Luminous White com mais informações. É isso! A minha caixinha veio com todos esses produtos. O valor total eu pesquisei item por item, deu um valor médio aí de R$ 120. Como eu estou pagando por mês R$ 62, então eu acho que vale a pena em relação ao valor, e eu acho que vale a pena porque eu gosto de conhecer produtos novos, lançamentos. Conhecer algo novo sempre é bom, principalmente quando a gente chega à conclusão de que estava perdendo tempo sem usar este produto. É isso! Curtam, comentem, se inscrevam no canal, compartilhem com os amigos e com as amigas que gostam dessas coisinhas de cuidados pessoais, de beleza. Beijos e até o próximo vídeo.